Olha isso, Kevin. O cara com o estilingue quebrando os galinhos. O que você acha sobre isso? Eu acho que ele é muito bom de mira. Eu acho que ele tá destruindo a natureza. O que você acha dessa dica, ao colocar gelo pra poder esquentar o arroz? Eu não faço isso não, gente. Eu coloco água diretamente no arroz. Um pouquinho de aguinha. Muita preguiça. O quê? Custava pegar uma água e colocar. Não, preguiça é nossa, né? Ela pegou o gelo. Mostra aqui o que você tá fazendo. Que nós tá comendo bolacha, gente, ó. Tirando a bola do canto da boca pra gravar rapidinho. Mas olha isso, gente, que legal. O cara foi usar o banheiro ali e enganaram ele, falando que ele tinha um casamento. Ele tentando entrar de volta pro banheiro pra poder dar a disfarçada ali. Meu Deus do céu, eu tô sonhando com isso, é? Olha isso, gente. O cara pediu o sapato pra ele provar. A mulher trouxe o sapatinho. Até aí, tudo bem. O que, que vai acontecer, Kevin? Você quer continuar? Tá com chulezão. Já pensou? Mulher tinha caído pra trás. A mulher está passando mal pelo fedor. Mentira, gente. O cara colocou o sapato ali e vai dar uma enganada na vendedora. Ele vai fazer o quê? Você já deve imaginar, né? Ele vai dar uma corrida. Aí a mulher vai achar que ele tá roubando o sapato. Ó. Mas não, gente, você só tá provando sapato. A mulher ficou até sem gracinha. Eu ia ficar sem graça se eu fosse a mulher também.